Companheiro preparado está Juan Rodrigues, Gabriel. Absoluto Rusca, culto masculino. Juan Rodrigues, Gabriel. Adulto branco masculino do pesado, o pai se vai mandar, querido Zé do Jeffy, e eu faria Jeffy, vou aparecer para lutar. Adulto branco masculino pesadíssimo, de onde é rico na estreia, por esta casa da Lua, olha só o estranho, por esta casa da Lua. Adulto branco masculino super pesado, João Pedro Maldinho, por esta casa da Lua. Adulto e sênior, mais que adulto e sênior, comparecer a